E aí, quebrada? Vai chegando, deixando o dedão no like, hein? Pra fortalecer o canal aí. Salve, salve, Tayla KM. Rapaziada, a imagem da live tá filé? O Alessandro é gente boa pra caralho, tá? Ele fortaleceu. Eu conheci ele numa live da Bi Mulher. Bi Mulher. Eu esqueci de colocar o clá, velho. Nó, me dei vacilar. A imagem da live tá filé. Cusão, Nossa Senhora.
botar ela em imagem da live, seu filé? Graça. Vai explodir sua mãe, o filho da égua. Ô, bustanga. Não, que vergonha, velho. Deixou o likezinho.
Rapaziada, quem puder compartilhar aí, ó, vai ajudar demais. Aí, bora. Entra aí geral no Free Fire aí, bora jogar um squad. Tô com 161 likes. E olha que eu tô só nessa temporadazinha. Só em duas temporadas, passa. Bora jogar E aí, gato? E o gato? Tô no paredão. Se liga. Vai estar no paredão, papai. Meu boneco tá parecendo uma piriguete com essa roupinha. Umas ideias. Help. Help, help. Agora não vou passar vergonha, não, hein? Agora nós vamos jogar pra valer, na moral. Ô, rapaziada, quem sabe é um aplicativo aí mais filé pra lá e fica da hora pra vocês. É, vocês falam aí. Esse negócio que eu tô olhando aqui a live pelo notebook, tá parecendo bugadão. O Alessandro aqui, a live tá filé? Ou ela tá ruim? O cara tá miadão aqui, ó. Tá miadão, miadão. Tá miado pra caralho. Sofia, ajuda aqui, pô. Ajuda aqui, pô. Sobe aí, sobe aí, sobe aí. Sobe aí, caralho. Sobe aí. Sobe aí, Sofia. Sobe aí, moça. Nossa, velho. Vai deixar eu morrer.
Aí. Aí, ó. Nossa senhora, ajuda aqui, gato. Qual é o gato? Os caras tá pegando em peso, velho. Não sei o que você tá fazendo, não. Se me acertar daí. Ah, tá. Ele está lá de trás. Fique não, gato. Fique não, gato. Ele está pegando um tiro lá de trás. Tá pegando por ali. Ajuda aqui, gato. Ajuda o gato. Derrubei um aqui, derrubei um aqui. Ajuda, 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 ajuda. Ah, vai tomar no cu. Ó, esqueci que tô na live, cara. Assistindo agora. Alô. Rapaziada, fica ligado no canal aí que eu vou estar sorteando 5 caixas de arma. Fica ligado. Dia 20. Dia 20 vai ter sorteio.
ele, galera. Eu tirei dele, só não ajustar. Tá embaixo, galera. Pera aí, ó. Ué, o gato, pera aí, rapidão. Ô, Lemito, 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 ô, Lemito, Lemito, você tá me escutando, porra? Salve, salve. Não se esqueçam, rapaziada. Lá pro dia 22, dia 22 até dia 25 vai ter sorteio, hein? De 5 caixas de arma.
Rapaziada, a live hoje eu acho que não vai ser grande, tão grande não. Eu acho que eu vou fazer pelo menos uma hora. Pelo menos hoje eu vou fazer uma hora. Depois vamos ver. Então nós faz uma outra hoje, né? Mais tarde, de noite. Aí nós faz uma. Porque senão fica difícil pro pai aqui. Não sei desse mundo, rapaziada. Aí, ó, matei o mestre. Ele acha que veio camisa de mestre e vai fazer alguma coisa, vai adiantar alguma coisa. Adianta não, pô. Aqui nós não tem medo de mestre, não. Matei o mestre. Oi? Como é que é, doidão? Cadê a gel, pô? Cadê a gel? Eu matei esse cara. Eu matei esse cara, na moral. De blusa rosa vai pra vala. Aliás, vamos virar o meu, estamos juntos pra nós. Deixa o like e estamos juntos pra nós. Como é que é o Lemito? Como é que é o negócio aí, Lemito? Esse cara aí todo bugadão aí. Mata ele aí, mata ele aí. Nossa senhora, limite do céu. O cara já tá de AW aí, ó. O próximo que eu tô marcando ele, deixa o like. O próximo que eu tô marcando é esse de camisa rosa. É. Vou mostrar esse filho da puta. Nossa, o gato. Você errou os tiros todos, pô. Não, agora eu vou matar o de camisa rosa, hein.
Cadê o cara? Suicidou. Fizemos um. Estamos comigo nas duas lives já está Entra na casa aí, rapaziada. Miadão, miadão, miadão. Filho da puta, de novo, ô Lemito, tá aqui, ó, tá aqui, ó, tá. Vem, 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 vem. Passa por cima, tá se curando, tá se curando, tá se curando. Pelo cantinho aí, tá aí debaixo de você, tá debaixo de você, tá debaixo de você. Aí, ó. Entra por aí, essa mina é minha, é, essa mina é minha. Vai, nossa, velho. É, tá aí, vai lá, pô. Tá com medo? Olha lá. Olha lá, mano, se curando, velho. Ah, o cara é muito boot, velho. Cê, nossa. Mostra pro bonde quem que cê é, Lemito. Aí, ó. Morreu com a minha mina ainda, aquele otário. Cusão.
Tamo junto, nós. Falou! Eu limito, porra. Você sumiu, caralho. Você saiu da partida aquela hora do grupo lá e não voltou. Ah, velho. Morri, era 2 contra 1. Bora, ruxadão, ruxadão, ruxadão. Bora, ruxadão. Ajuda aqui, ajuda aqui, ajuda aqui, ajuda aqui. Ah. Quem tiver sem gelo, lá onde eu morri tem, eu acho, 2 ou 3 gelo. Nossa senhora, capão. Toma, capa. Rapaziada do céu, essa imagem dessa live tá ruim demais. Aí, aí, aí. Oh, cara. Não, eles vai ver. Agora eles vai ver o dia que aconteceu. Eu não vou ruxar. Eu não vou ruxar. Eu não vou ruxar não, pai.
assistir, já me deitaram. Ô moço, é o gato tá correndo. Ué, o gato tá correndo, porra. Ué, o gato correu, velho. Se o cara tivesse ficado aqui, dava pelo menos pra nós ter dado matado esse Paulo aí. Tomar no cu, doido. Ninguém é pra ruxar, não. Ninguém ruxa, hein, na moral. Ajuda aqui, doidão. Ajuda aqui, carai. Ajuda aqui, os caras vão ganhar de mão. E aí, rapaziada da live. Simon, vou aceitar o Simon aqui. O que é que o Simon tá arrumando? E aí, rapaziada, vou encerrar na live por aqui. Que já tá quase dando uma hora. Amanhã, se você tiver gostado, você deixa o like, arrebenta de like e taca-lhe pau.